E aí galera, beleza? Vamos fazer mais um unboxing aqui no canal, dessa vez do controle Tangent 9X. Esse rádio vem na configuração modo 1, que o acelerador dele é do lado direito. Depois eu vou fazer um vídeo fazendo a conversão do modo 1 para o modo 2. Aí eu posto aqui no canal. Beleza?